nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns a você, nesta data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva o Dino! Vai dar uma tacadinha pra ele, rapaz. É o tempero tenso, né? Acende, sozinho. De novo, de novo. Ah, não. Gente. Vai, teimoso. Deixa queimar. Incêndio.